Brasileiros que jogaram no Boca, hein? Já começa com o grande Heleno de Freitas. Jogou lá na década de 40, né? Lenda do Botafogo e jogou também no Vasco. Época importante, anos 2000 aí. Arley jogou também no Boca Juniors. Lembrando que ele foi contratado depois de meter o gol no Boca, né? Lá em La Bombonera. Outro também importante, Jorginho Paulista. Esse eu não lembrava. Relíquia, hein? Relíquia. Quem é do futebol carioca sabe dele. Jogou praticamente todos os clubes aqui. É. Outro também... Quem é aqui do Rio se lembra? Luiz Alberto. Jogou lá no Boca também. Ídolo tricolor, rapaz. E pra fechar, outro lateral também agora do futebol paulista. Baiano, ex-Santos, Palmeiras. O pessoal se lembra muito bem dele aí. Esse é tão rodado que foi até pra Argentina jogar bola, né, Chico? Você se lembrava desses brasileiros aí? Deixa aí no comentário aí. Tamo junto, hein? Se inscreva aí no canal. Valeu!